Olá, estamos aqui com mais uma aula oferecida pelo grupo Drissol Artes. Eu sou Glória Dias, do ateliê Glória Arteira. Vou mostrar para vocês o material que nós vamos estar usando hoje para fazer a nossa peça. É uma peça bem prática e também a nossa aula vai ser bem rápida. São esses aqui. E mais a nossa cola de contato da Drissol. Ó, pessoal, eu já trouxe modelada porque a modelagem é a mesma de todos os modeladores, frisadores, aquecer no ferro, o pedaço de EVA que você vai utilizar de acordo com o tamanho do modelador, do frisador, aquece no ferro, coloca o EVA e depois coloca outra parte da peça do modelador ou do frisador. Então, eu já trouxe para adiantar bastante, ó. Aqui eu só quero mostrar para vocês uma coisa, ó. Porque nós vamos estar, nós não vamos selar e também nós vamos estar usando hoje massa de biscuit para fazer essa carinha. Então, ó, eu modelei nesse daqui também, que é um EVA mais fino, bem mais fino, assim, ó. Ó, aí ele fica mais molenga. E esse daqui, de 2 milímetros, um pouquinho mais grosso, né? Tá? Ó, então aqui eu venho, passo um óleo aqui dentro. A minha intenção é mostrar que dá para fazer no biscuit. Vocês vão ver ali que lindo resultado. Dá para fazer no biscuit usando os nossos modeladores. Seja modelador, seja frisador, seja de resina o modelador, seja termoplástico, dá para fazer. Então, eu coloco aqui o óleo e deixo. Ó, da Gerbera. Eu venho aqui com essa parte do modelador, viro para baixo, porque eu quero fazer uma margarida. Depois eu vou mostrar pra vocês ali que coisa linda. Ó, uma margaridinha que eu quero fazer. Então, eu venho, ó, risco. E aqui, ó, eu fecho. Venho com a tesoura aqui, ó. Achei melhor, ó, assim. Que aí depois, ó, só coloco aqui. Vou aquecer agora, colocar aqui dentro e pressionar. Ó, aí vem, ó. Coloco aqui. Viro. Pronto. Olha que linda. Olha só. Até mesmo o pessoal do recurso didático, né? Pode fazer um sol. Então, eu já trouxe aqui a outra parte adiantada. Ó, é isso que eu vou fazer. Vou sombrear no meio. Vou recortar, ó. Vou vir assim. Aí atrás. Arredondar. Pronto. Vou fazer isso em todo esse aqui. Vou acertar o que tiver que acertar. Aqui, ó, com o pincel chanfrado e a tinta óleo, que é o que eu uso mais. Certo? Ó. Vou sombrear. Passei no meio e com a própria tinta que já tem aqui no meio, ó, eu vou de dentro para fora. Venho com a cola instantânea e vou unir. Eu vou sobrepor aqui, mas eu vou intercalar. Não vai ser assim
Ó, vai ser intercalada. Aí eu procuro aqui ver uma maneira bem bonita para que possa aparecer a outra de baixo também. Isso aqui, pronto. Levanto essa parte aqui para ficar mais fácil. Espalho a cola. Pronto. Já está pronta. As pontinhas dela vai ficar assim viradinha. E depois eu vou colocar aqui o miolo. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês no corte. Aqui eu cortei um pedaço grande do EVA, certo? Grande que eu digo assim, né? E coloquei pra aquecer. Então, aconteceu isso, ó. Ó, de estourar. Por isso que agora eu fiz daquela forma. Tem um pedaço, pego aqui pra fazer o molde, a própria forma, uma das partes, e recorto. Se for a gérpera, por isso que eu falei, ó, aqui é redondo. Ó, é redondinha, que corta esses biquinhos. Como aqui nós vamos fazer uma margarida, pode ser também um girassol, mas aí, o girassol aqui, você coloca o miolo amarelo de lã, enfim, tá? Então, só para poder mostrar para vocês isso, ó. Quando é a gerbera, a gente pega nesse ponto, ó. Assim. Com a massa de biscuit, ó. Eu pego, sovo bem a massa. Mas essa daqui é natural. Então, eu vou... Tinta. Esse aqui é amarelo pele. Vou lá. Ó, só pouquinho mesmo. Depois eu vou ver se preciso mais. Ó, aí faz um barulhinho, né? De bolinha, né? Como se estivesse estourando umas bolhas. Ó. Vou precisar de mais um pouquinho. Porque o biscoito tem que tomar cuidado, né? Ele, dependendo da cor, da tonalidade que a gente escolhe, ele, quando seca, ele escurece em torno de 20% a mais. Ó, só vou trabalhar aqui bem. A casa da tinta ainda tá meio assim, ó. Ó, põe na palma da minha mão. Vou fazer uma bolinha. Agora eu venho, coloco aqui no modelador e com a parte do EVA modelado, que é como se fosse uma forminha de silicone, ó, achato, aliso. Aqui, ó, essas pontinhas aqui, tá? Saiu ali. E desenformo. Por isso que é importante o óleo. Facilita muito. Aí, agora eu venho, pessoal, com uma estequinha, ó. Empurro aqui. Ó. Aqui eu venho com a ponta desse pincel modelador, ó. Para que ele fique mais, ó. Depois eu venho com o meu dedo, ó.
E vem ajeitando, assim. Começo daqui, a marcar para dar mais profundidade. E aqui, como o cabelinho, né? Essa parte aqui de baixo, aliso mais um pouco. Acerta aqui, do enroladinho. Tenho essa ferramentinha aqui, ó, marcador de boca. Vem aqui, vou tirar aqui, ó. Pronto, já foi. Marcou. Agora eu vou deixar aqui só para poder fazer outra coisa. Mini pérolazinhas. Eu venho aqui pro marco, marcar com essa outra ferramentinha aqui. Marco aqui. Marco aqui. Não precisa nem de cola. Ó. Coloco ela aqui, o olhinho, opa, marcou ali, depois eu vou tirar. Cadê minha unha? Ó, agora eu vou virar aí pra vocês essa daí. Ó, aqui, peguei, né, marquei. Agora vem, ó. Ó, e aqui com a própria ferramenta, ó, eu afundo. Ó, e também em casa vocês vão fazer com mais calma, né? Ó, aqui eu passo um pouquinho de óleo para poder alisar. Aqui com a estequinha. Aí vejo se um tá mais fundo do que o outro, né? Vou corrigindo. Porque se ele secar, depois não dá para tirar. Certo? Ó, eu afundo mais um pouco, porque também o biscoito tem isso. Depois de seco, ele expulsa mais um pouquinho. Ó. Vocês estão vendo aqui, esse tamanho, né? Tirar tudo aqui. Vou mostrar aqui para vocês o que eu já trouxe adiantado. É a mesma carinha, ó. Olha a diferença. Esse aqui já tem, o quê? Quase 2 dias. Tá quase seco, atrás ainda tá molhadinho, ó. Aí peguei depois com o pincel, o line, né? Fiz a sobrancelha e também usei o pó da Saramanil. Ó. Esse aqui de EVA. Usei esse de EVA. Então, o que eu quero mostrar para vocês? Eu tenho aqui, ó, também esse de biscuit, coral. Foi o que eu usei aqui, ó. Já vou até adiantar, ó. Olha como é que vai ficar. Esse aqui é um outro modelador. Depois eu falo sobre ele, ó. Esse é de biscuit e esse aqui foi do EVA. Mesma coisa. No biscuit, ó. Tá vendo? Se você, né, faz o EVA, já tem os nossos modeladores e já comprou os pó da Saramanil no site da Drissol, porque também vende, mas agora eu vou ter que comprar o pó para biscuit. Não precisa. O próprio pó de EVA, ó, você utiliza no biscuit. Agora tem uma coisa, não pode ficar manuseando muito. Eu tô aqui fazendo tudo isso para mostrar para vocês, mas o certo é deixar secar um pouco. E depois, sim, por isso que ficou marcando muito. Ó.
tá? Olha aqui a diferença. Tirar aqui. Quero, ó o modelador. Aqui no EVA. Feito agora e feito já quase 2 dias. Ó, aqui modelei no mesmo jeito que a gente, né, modela todos, como já falei. Vou deixar um link aí do meu canal, na descrição do vídeo, aí embaixo, mostrando para vocês como eu faço, com a modelagem, selagem, preenchimento, se quiser, e depois o recorte. Aqui, ó, já adiantei, ó, cortei e já sombreei. Acabei usando a mesma tinta, mas poderia ter usado outra. Posso usar giz pastel, oleoso, posso usar tinta PVA, tinta óleo, posso usar também pó de saramanil aqui, mas eu gosto da tinta óleo, certo? Que eu quero mostrar aqui para vocês. Vou passar aqui no ferro, para tirar essas rebarbinhas aqui assim, ó, que ficam. Tá vendo? Vai ficar um acabamento melhor. Então, ó, bem simples. Pego aqui, ó. Utilizo aqui o ferro. Ó. E vou rodeando. Aqui, ó, eu pego, ó. Eu amasso mais aqui e venho, ó. Pra dar mais um jeitinho, ó. Pra ele ficar mais acentuado aqui, olha a diferença. Daqui pra cá. Certo? Ó. Ó, pra adiantar, eu reparei que a cola não, porque tirei, e depois eu falei assim, não, vou trazer já pra eles, ó. Aquela coisa que você pega um riscador, põe um EVA, risca e recorta. Já tem bastante aí também no nosso canal, né? No canal aí do grupo Drissol Arte. Aqui eu utilizei uma tesoura de recorte, mas é opcional. Já colei aqui, aqui vai ficar. Ó, vou colar agora aqui a nossa menininha, nosso imã, menininha. Ó. Pronto. Por isso que tem que deixar secar, tá? Porque, ó, tem que apertar, tem que botar pra cá, pra lá. Então, deixa secar pelo menos, assim, um dia. Melhor um dia mesmo, pra poder... Você vai fazendo outras coisas, se for bastante encomenda, vai fazendo outras coisas. Ó, agora aqui, ó, vou colar aqui nosso vasinho. As nossas folhinhas já estão prontas. Vou colar assim. Pinguinho de cola aqui, pinguinho de cola aqui. E um pouquinho aqui assim. Assim. Isso ainda tem muita cola aqui pra mim, mas vou tentar controlar. Ó. Assim.
E agora, vou colocar aqui a nossa menininha, florzinha. Mas, ó, olha que coisa rápida, prática, para fazer agora, pro final de ano, dar de lembrancinha nas escolas, lembrancinha para as amigas, para a família, para vender, para ganhar o seu dinheiro. Imã, menininha. Aqui atrás. Ó. Ele tem vários tamanhos que você pode escolher o tamanho que você quer. Ó. De imã. Vou escolher, ó. Tem esse médio. E tem esse maior. Ó, vou botar assim. Pra vocês verem melhor. Sendo que eu vou escolher o maior. Ó, sempre cola aqui, ó. Essa parte aqui. Essa cola aqui. Aqui já está pronto. Posso incrementar mais uma coisinha. Ó, vou mostrar aqui para vocês. Essa estequinha de faca, ó, foi assim que eu fiz. Aqui. Mas tem que ser ainda com a massa fresca, tá? Até ela já ressecou um pouquinho, já ressecou. Ó, aí vem, ó. Só para vocês verem. Porque depois que ela secar totalmente, ela não faz mais. Aí abaixo aqui, ó, ó lá. Aqui já enfeitei, já que é menininha, botei uns brinquinhos, enfeitei o laço. Ó, deixa eu mostrar para vocês as outras possibilidades. Aqui, ó, pintei, não fiz, porque já tá seco, nem tem como fazer agora. Aí vim com pincel Line 42200, que eu usei. Ó, molho aqui na tinta. E vem, ó. Fazendo uns risquinhos, bem aleatório. Pronto. Esse aqui é marrom, tinta PVA marrom. Ó, aí usei aqui, ó, depois que secar vou botar aqui. Usei um lacinho de EVA mesmo, e mais uma pérolazinha. Esse foi que eu usei aqui, mais outra pérola. Aqui, vou usar esse. Ó, a folhinha feito na massa de EVA. Peguei da mesma forma, modelei, né, a folha, como eu mostrei pra vocês, e botei a massa aqui. Depois fui, ó, mas eu quis usar a folha de EVA mesmo, certo? Aqui já foi. Deixa agora, ó. Foi esse modelador aqui. Olha a diferença, pessoal. Esse modelador que eu usei do mesmo jeito, ó. Passei o óleo e tal, botei lá. Aqui, ó o tamanho. Ó quanto. No EVA, como reduziu. E esse, por ter as marcações, ó, já ajuda a colocar. Não precisa nem aquela ferramenta. Já bota aqui, aqui já vai acompanhando. Só reforcei mais um pouco. Aqui a boquinha só reforcei também. Ó. A possibilidade. Outro gabarito.
M737. Ó, radinho. Se você quiser só assim, ó. São as possibilidades. Tá? Gabarito microfofura. Quiser usar só no EVA, mas eu quis mostrar hoje da massa, ó. Todo ele no microfofura, todas as partes. E aqui o gabarito de franja PP. E mais um outro gabarito, que eu não lembro agora aqui, que eu usei, de moldura, né? E passei o stencil. Mas agora, ó, mini pets, vou virar aqui, pra mim assim, pra poder, ó, vocês entenderem. Ó, esses todos que eu virei, olha aqui, pessoal, todo ele no biscuit usando ó, aqui, ó. Todo no biscuit. Massa de biscuit utilizando os modeladores. Ó, mini pet. Olha que gracinha. Só o bico que eu fiz diferente. E aqui também. Mas olha. Todo ele no biscuit. Aí ele ainda com a massa fresca, ó. E vem com as tequinhas, ó. E vem forçando. Marcando. Olha esse aqui, ó. Outro, gostei tanto, ó. Já esse aqui é massa de EVA com um pouco de massa de biscuit, para ficar mais firme, ó. Mas vocês viram, né? As possibilidades. Depois aqui vou botar, ó, um lacinho aqui nele. Outro lacinho aqui, certo? A nossa menininha aqui vai ganhar um lacinho. Ó, aqui. Sim. Ó. Depois ele vai abaixar mais, só pra... Depois acerto essa cola. Ele vai ficar assim. Olha. Que lindo. Viu? Rápido, prático. Dá pra você aproveitar o modelador tanto na massa de EVA, tanto na massa de biscuit, que foi a proposta hoje, que nós apresentamos para vocês, quanto o modelador no EVA mesmo. Essas foram todas as nossas peças, né? Apresentada. E até a próxima, pessoal!